Olá, amigos do canal Mundo 4K, sejam todos bem-vindos. Para aquele que não me conhece, meu nome é Arnaldo e eu quero agradecer a você que está aí assistindo os nossos vídeos. Já dizer aí para você deixar seu comentário, se inscrever, dar aquele like esperto que isso tem ajudado bastante o canal. Vídeo de hoje, amigos, nós vamos abordar aqui o jogo Pac-Man. Eu já quero perguntar para você aí o que você acha desse jogo. Deixa aí nos comentários, né? E o Pac-Man, como eu tenho dito, né? Algumas pessoas amam e outras pessoas odeiam. Eu particularmente, eu tenho mais uma parte nostálgica, né? O meu lado mais nostálgico assim, eu acho que o Atari não é o Atari se não tivesse a versão clássica. Porém, quando eu ganhei o meu CCE, vinha esse cartucho junto com o videogame. E vou ser sincero, eu fiquei decepcionado, porque eu tenho um irmão mais velho que já jogava bastante Pac-Man no fliperama, né? Então a gente tinha aquela expectativa, nossa, né? O Pac-Man para jogar aqui no Atari. E quando a gente se deparou com essa versão aí, embora tenha jogado a noite inteira, não é a mesma coisa. Bom, vamos jogar um pouquinho ele. Vocês vão ver que assim, o jogo ele não é igual ao do fliperama, porém ele tem algumas coisas bem parecidas, como por exemplo, cada fase que você passa fica mais rápido o fantasminha, né? E a pílula ela perde ação mais rapidamente. É bem clássico, né? No caso aqui, o barulhinho dele, né? Olha só. É bem clássico mesmo. Mas é um jogo assim, relativamente assim, legal para você jogar com bastante amigos, né? Você fazer algumas disputas, né? Porém, é um jogo bem previsível, né? Um joguinho assim, bem previsível de como você vai jogar, né? Ele te deixa um pouquinho alienado, né? Você vai sempre fazendo da mesma forma, né? Aquele que joga Pac-Man já há um tempinho, ele já tem um método de jogar, né? Como ele vai abordar, como é que ele vai fazer, né? Mas não é um jogo relativamente assim difícil de estar jogando. Mas ainda consegui. Foi em cima ali, amigos, né? Vamos aqui passar de fase. Eu já dei uma vacilada ali, morri já logo de cara, né? Mas não é um joguinho difícil. Notem que os fantasminhas já ficaram um pouquinho mais rápido, né? E o tempo aqui da pastilha aqui, ela é mais, não é tão demorado como na primeira tela, né? Ela acaba mais rápido. E o cerco deles, né, vai ficando um pouquinho mais rápido também. Apesar que eles ficam andando de uma forma aleatória, né? Na versão do fliperama, né, cada um tem uma cor, né, e geralmente tem aquele que anda um pouquinho mais rápido e ele fica mesmo em volta ali querendo te pegar de tudo que é jeito, né? Você fica dando olé, né, de um lado pro outro ali e ele fica querendo te pegar de alguma forma, né? Então, o segredo aqui é comer primeiro aí no centro aí, né? É a forma que eu tinha feito, né? Já acabei aqui com as minhas pastilhas, né? Não fui rápido bastante ali. Mas não é um joguinho assim ruim de estar se jogando, não. Dá para fazer aí alguns campeonatos bem legal em casa, né? Bem legal mesmo. Depois eu vou abordar as outras versões, né? Eu já vi aqui tem o Pac-Man Jr., né? Que é bem legal também. A tela um pouco maior, né? O Miss Pac-Man. E saiu uma versão, né? Bem assim fiel à do fliperama também. Ainda consegui pegar todo mundo ali, né? Só que essa versão é de 8K, né? Essa clássica aqui só tem apenas 4KB, então não tinha muito recurso, né? Você vê que os fantasminhas têm a mesma cor, né? Não tem assim uma questão de você ter um som de fundo, né? Como a versão do fliperama, né? A não ser mesmo o pontinho que você vai comendo, né? Aqueles me cercaram. Mas assim, é um jogo bem nostálgico, né? Comente aí, né? O que que você. Ah, não deu pra voltar ali. Comente aí o que que você acha desse jogo, né? Lembrando que aqui a ideia do gameplay aqui não é mostrar minha habilidade, né? Mas é só falar um pouquinho mesmo sobre o jogo, né? O que eu acho interessante aí é o que eu falei pra vocês: a gente fica meio alienado jogando aqui o Pac-Man, né? Não deu tempo. Bom, amigos, é isso aí. Né? Ainda fiz aí 1.500 pontos, né? É uma vergonha. Acho que se é que é mais difícil, não sei se você já teve essa experiência, tenta estar tá jogando e falando, né? Se eu ficasse aqui calado e ficar mais concentrado, talvez eu não erraria tanto, né? Mas tá aí a versão aí do Pac-Man, né? Joguei aqui no controle original, né? Fica um pouquinho melhor para estar tá jogando, né? Lembrando que eu fiz uma adaptação, né? Ele encaixa aqui no meu controle de fliperama, olha só, né? Então, ele encaixa aqui.
né? A ideia é essa mesmo, né? Logo, logo eu vou fazer também aqui alguns gameplay de Odyssey, né? E eu vou usar um controle do Odyssey também, eu acho legal. Bom, comente aí o que que você tem achado aí do Pac-Man, o que que você acha aí desse jogo, né? Se ele é nostálgico para você, se você gosta, se você não gosta, né? Eu particularmente hoje aprendi a gostar um pouquinho mais, né? A gente vai, é assim, falar sobre Atari eu sou meio suspeito. Bom, não esqueça aí de se inscrever, amigos, de deixar seu comentário, de dar um likezinho e até o próximo vídeo.